shadow of the angel of death. Temos que tomar cuidado aí, porque do jeito que as coisas me viram, daqui a pouco a gente não pode nem escolher mais do que a gente quer ser. Né? Então a onda de conservadorismo do caralho aí, uma onda de uma porrada de merda rolando em todo, né, cara? Até, principalmente até não, principalmente no local. É, machismo pra caralho, coisas que estão rolando aí que o pessoal nem gosta de falar, né? Homofobia pra caralho, machismo, conservadorismo, reacionarismo, que porra que é essa, né, velho? Metal é libertário, né, velho? Metal não tem, não segue esse dogma, moral cristã, essas merdas, né, velho? Então, acho que a gente tem que se ligar aí, tomar cuidado, ficar, achar que tá rolando aí no país não influencia o metal, né, velho? Daqui a pouco, quando rolar aí, a gente não poder nem fazer show mais aí, quero ver aí, vou arrependido aí. Vamos parar com essa porra aí, né, mano? É isso aí, o metal tá precisando de liberdade, né, cara? Metal é liberdade. Cada um faz o que quer e receita aí. Faz o que tu queres e boa. Então, para com esses fascistas aí, reacionários, né? Então, tudo que fudeu, né? Ah!
Salve, irmãos de BH! Salve, mineiros! Fudido, irmão, estamos aqui cruzando do Nordeste para cá para fazer uma fugida à toa aí pelo Sudeste, pelo Sul. Obrigado, irmãos, pelo apoio aí, pô. Israel, caralho, pô. Caralho. Caralho, obrigado, irmão. Parabéns a você. Puta honra estarmos aqui. Agradecemos a nossos irmãos aí que fizeram isso possível. Valério, Ronaldo, Guilherme, ao fudido Lucas aí que tá filmando essa porra aí, viu? Fazer um documentário fudido aí sobre o metal nacional aí, cara. Nossa missa negra! Let's go.
Thank you.